Frase Grooves, episódio 6, e hoje vamos de groove. Duas coisas interessantes nesse groove pra gente ficar de olho. A primeira delas é na cabeça do tempo 1, onde eu uso o meu hi-hat, mas eu piso com o meu pé esquerdo. Então esse groove é um bom exercício pra gente começar a adicionar o nosso pé esquerdo dentro de um groove. E o mais interessante é que eu piso com o pé esquerdo na cabeça do tempo 1. Geralmente, os grooves de rock, de funk, de pop, a gente tem o bumbo marcando a cabeça do tempo 1. Então, a gente está muito acostumado a usar o nosso pé direito na cabeça do tempo 1, ou para quem é canhoto, o nosso pé esquerdo. Usando o outro pé na cabeça do tempo 1, no início vai ser um pouco estranho, vai deixar a gente um pouco fora de balanço. Mas isso é normal e é um ótimo exercício para a gente praticar o pé esquerdo dentro de um groove. Segunda coisa interessante é que esse é um groove linear. E o que é um groove linear? Um groove linear significa que em nenhum momento eu toco duas notas ao mesmo tempo. Eu não uso mão direita e pé direito, ou mão esquerda e pé direito, mão esquerda e mão direita ao mesmo tempo. Todas as notas estão separadas. Então esse groove também serve para a gente treinar a nossa linearidade em um groove, ou seja, a nossa coordenação em um ritmo linear ou um groove linear. Espero que tenha gostado. Na semana que vem tem mais. Beijo!